Dupla Grenal. Informação, repórter KTO. Sempre para KTO.com, onde a diversão acontece. A dupla venceu, o Grêmio empatou, mas pega o Fluminense na próxima etapa da Libertadores. O Inter passou para o que eles estão chamando de playoff, para mim é uma repescagem aí da Sul-Americana, né? Com direito a muita tortura no jogo de sábado, né? Mas venceu, com gol do Alário, gol de centroavante, que é o que tem que fazer. Centroavante perde, mas faz também, né? A Michelle Silva está com a gente. Bom dia, Michelle. Bom dia, Osiris, Sérgio, Macalossi, a todos que nos acompanham aqui na Rádio Bandeirantes. O Internacional conseguiu essa classificação, foi no sufoco, mas conseguiu, está classificado para os playoffs da Sul-Americana, enfrentará a equipe do Rosário Central, partida de ida na Argentina, jogo de volta no estádio Beira-Rio. É importante ressaltar que até lá tem muito chão pela frente ainda o Inter que nessa semana enfrenta a equipe do São Paulo, vai fazer esse jogo em Criciúma, no estádio do Criciúma, e depois tem também o Vitória da Bahia lá em Salvador, esse jogo que será no final de semana. Depois disso, o Inter vive aí uma indefinição que é bem importante ser colocada em pauta. Onde será o jogo, onde será a partida contra a equipe do Corinthians? Afinal, o Inter teria o mando desse jogo, porém, a equipe do Criciúma pretende não mais ceder o seu estádio, que já recebe jogos das categorias de base também. Então, por isso, o Internacional vai ter que avaliar outras possibilidades. Foi tentada uma inversão de mando de campo, o Corinthians concordou, a CBF também, porém, tem jogo do São Paulo no mesmo dia. E aí, o Estado de São Paulo, a Secretaria de Segurança Pública, não permite, que as duas equipes joguem no mesmo dia em São Paulo. Então o Inter está avaliando ainda algumas opções, a ressacada, a casa do Avaí é uma delas, tudo isso está sendo avaliado no bastidor colorado. Para o jogo contra o São Paulo, o Inter não vai ter Gabriel Mercado, que está suspenso porque tomou cartão amarelo contra a equipe do Cuiabá, e o Inter ainda vai reavaliar a situação de Maurício para essa partida contra a equipe do São Paulo pelo Campeonato Brasileiro, o Inter sonhando com a liderança. Tá certo. Obrigado, Michele. Bom trabalho. Até o próximo contato, tá? A Michele retorna aí no Atualidades. Melhor dizendo, retorna.